que eu passar. Pode passar aqui, ó. Lá, bicho. Vai. Obrigado. Bora, vamos lá. Gente, vem conhecer aí, olha pra vocês verem que coisa mais linda. Tá aqui, eu acho que você esquece até de ir embora pra casa. Restaurante Casarão em Betinho, ó. Muita coisa linda, muita mesmo. Vou falar aqui, vou falar. Betinho, aqui em Betim, gente, ó.